Gente, vou dar três dicas para vocês de banho para atração do amor. Uma, pegue uma maçã, lave ela bastante, corte toda em cubo. Você vai pegar 3 pau de canela em pau, você vai pegar 1,5 litro de água, você vai ferver aquele banho, vai coar, tá? Vai tomar seu banho normal e vai pedir que a energia do amor esteja em você. E toma esse banho do pescoço para baixo, tá? Toma seu banho normal. Não esqueça, tá bom? Esse é um banho maravilhoso. Outro banho para vocês que é muito importante. Arruda, alecrim, canela. E você vai pegar 1,5 litro de água, tá? Você vai ferver tudo e vai coar. Depois, sempre tomar na parte da manhã. Após você tomar seu banho normal, você vai tomar esse banho de arruda, alecrim e canela, tá? Esse é o segundo banho. O terceiro banho que eu vou passar para vocês, que é muito importante mesmo, que traz uma energia assim maravilhosa para a atração do amor. Você vai pegar 7 folhas de louro, 3 paus de canela em pó. Aí você vai ferver tudo. Após você ter tomado seu banho, você vai tomar aquele banho maravilhoso. E normalmente é bom tomar na lua cheia. Isso é muito importante, tá? E não esqueça, o que você coar, você pega e coloca num jardim. E sempre pedindo para atrair a energia do amor que está no seu livre-arbítrio. Tá bom? Fica a dica aí maravilhosa. Uma carta para você do amor. A energia das rosas, a energia do amor. A energia da casa, cuide da sua casa interior. A energia do renascimento para você. Qualquer dúvida, estou por aqui. Se quiser fazer uma consulta, deixa uma mensagem aí para mim. Tchau, pessoal!